Eu acho que fugir completamente da vigilância na internet é cada vez menos possível, mas é possível, por outro lado, eu acho, negociar um pouco, driblar, enganar essa vigilância de diferentes maneiras. Primeiro, levando em conta que essa vigilância ocorre em vários níveis. No nível das corporações e das plataformas que a gente usa, como Google, Facebook, entre outras, né, os diversos aplicativos que a gente usa. E aí tem um entendimento, eu acho muito claro, que sobretudo essas plataformas nos monitoram fortemente. Então acho que isso é um primeiro objeto de atenção. E aí dentro o que a gente tem algumas ferramentas de solução, digamos, ainda individual. Depois a gente fala de um problema mais coletivo. Mas um plugin que chama Do Not Track, que você pode usar no seu navegador. Isso impede que você seja rastreado, não completamente, mas diminui bastante o número de cookies e beacons, que são os rastreadores que os navegadores utilizam na sua navegação. Então isso é uma ferramenta já interessante. Se você quiser um anonimato maior na navegação, você utiliza um navegador que permite uma navegação anônima, ou quase, que é o Tor, T-O-R. Todos esses nomes você coloca no DuckDuckGo e não no Google, que é um buscador, né, um motor de busca na internet, que é menos invasivo do que o Google. Tem sistemas provedores de e-mail que também são mais respeitosos com a privacidade, como o RiseUp, entre outros. Mas eu queria reforçar algo que foi tema aqui do debate, que é essa dimensão coletiva do problema da vigilância, né? Que essa questão da privacidade coloca, às vezes, o centro do problema no indivíduo, e que o maior problema da defesa da privacidade de um questionamento desses métodos de controle e de vigilância na rede são, sobretudo, críticas que visam preservar, primeiro, direitos civis, né? Então, são preocupações de ordem pública, de ordem política, de ordem coletiva, né? Que estão preocupadas com a garantia dos princípios de uma sociedade democrática, onde os cidadãos não estão sujeitos à vigilância e controle, nem por parte do Estado, nem por parte das corporações.